choke you down just like a pill. Yeah! Vai começar! Ele, 1,80m. Pesando 110. 110 quilos, Renato Garcia! Ele, 1,70m. Pesando 180. 80. Round 1. Fight! Yeah! Fala, galera, Renato na área! Beleza! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, galera, vai acontecer a grande batalha de quartos aqui na nossa casa nova. Mano, como vocês sabem, a gente se mudou pra nossa nova casa do lago, que é a nossa segunda morada agora. A gente tem uma casa lá em Londrina e agora a gente tem uma casa no lago, tá ligado? Essa casa aqui dá de fundo. Pode ver que a nossa casa dá de fundo lá pro rio, galera. Vocês estão vendo o rio lá? Nossos jet skis estão aqui. E, mano, hoje vai acontecer a batalha de quartos. Como funciona isso aqui? A nossa casa nova aqui, galera, tem 6 quartos, tá ligado? E, mano, um quarto mais top que o outro e já tá dando guerra pra saber qual quarto é de quem. Pra ver... Ele tá falando, ela falou que o quarto de cima é dele. Vai chupar a teta da sua mãe, neném. Ó, seguinte, já tá dando treta dos quartos, então pra ficar justo... Aqui vai funcionar igual a ordem de Darwin, tá ligado? Que é, o mais forte sobrevive. Não é a lei lá? Da natureza? Isso. Qual que é? O mais forte, do Rei Leão. Isso. Além de... É Darwin. A ordem natural. Isso, a ordem natural. A seleção natural. Os mais fortes vão ficar com os melhores quartos. Eu quero falar. Se por um acaso, assim, tá ligado? Eu ganhar, tipo, em quarto. Aí tem gente que quer esse quarto de baixo. Não quer o quarto que eu quero lá em cima. Dá pra trocar? Dá pra trocar. Vamos supor assim, vai. Vamos supor aqui que eu... Certo. Ganha o quarto 1 e você ganha o quarto 2. Aí eu quero que eu ganhei. Você quer um, eu quero 2. Aí nós troca. Aí a gente fala troca-troca. Mas então, assim, tem que ter o consentimento de ambos. Depois do vídeo. Não, depois da batalha. Vamos fazer gravando ou sem gravar? Vamos fazer o seguinte, eu vou lá mostrar os quartos. Isso. Eu vou mostrar quarto por quarto. Se vocês quiserem já visitar pra dar briga. Se eu perder, já tá bom, mano. Ah, é? Não, eu vou aquecer. E como vai funcionar, mano? A batalha vai acontecer aqui no cotonete. Como funciona? Vai, vocês dois aí, por favor. Como funciona? Os dois estarão disputando a final, tá ligado? Pelo quarto e tal, ó. Vai, vamos supor que tá ali. Tá disputando. Mano, o mais forte vai ganhar. Olha lá, ó. Opa, opa, opa. No caso, o Boquinha ganha o quarto. A seleção natural, né? Os gordinhos sempre ganham. Ha! Ó, galera, vou mostrar um pouco da casa pra vocês e o porquê tá dando essa briga de quartos. Essa aqui, mano, acho que vocês estão seguindo o canal, já sabe. Essa daqui é a nossa nova casa da praia, moleque do céu. Estouramos no norte, mano, é nossa casa de final de semana, tipo nossa chácara, tá ligado? Mano, tem área de churrasqueira, lazer, piscina e a casa, galera, é muito linda. E ela tem 6 quartos. Não deveria acontecer isso, mas aconteceu, que já tá tendo briga. Picuinha com a gente quarto, mano. Pra você ter noção, essa noite, a gente passou a primeira noite na casa, eu falei pro pessoal não dormir em quarto nenhum. Era pra dormir aqui na sala, tá ligado? Por mais que alguns desobedeceram, eu dormi aqui pra fazer o certo, tá ligado? Vou começar de baixo pra cima, galera. Esse aqui é o quarto número 6, tá ligado? É o 6º quarto. Ó, pode ver que é um quarto, mano, da hora. Tem cama, mano, tem ar-condicionado, tem guarda-roupa e tem esse banheiro meio que, tipo, compartilhado, tá ligado? Esse aqui é o quarto número 6, um quarto bacana. Como é uma casa só de final de semana, não é uma casa pra morar, passar tipo o ano inteiro, mano, tá ótimo demais. Uma caminha pra dormir, um ar-condicionado, guarda-roupa, tudo de bom. Esse é o quarto 6, mano. É um quarto top, mano. Quem daí não queria tá nesse quarto, velho. Esse aqui é o quarto número 5, mano. Tem as coisas dos meninos aí, galera, porque a gente deixou mala, as coisas, a mala ali, mas o quarto não é de ninguém, tá bom? Esse quarto aqui, galera, é igual o outro ali, é igual o 6. Esse aqui é o 5, tem cama, ar-condicionado, tem guarda-roupa, só que essa daqui já é diferente, ó. Ela tem tipo uma mesa de computador, tá ligado? E ambos o quarto 6 e o 5 usam o mesmo banheiro, mas não dá nada que a casa, meus amigos, a casa tem 8 banheiros. Beleza, pra você ter noção, mano, já tá tendo briga nesse quarto aqui, ó. Tem gente que quer esse quarto e já deu atrito já, mano. Querem muito esse quarto. Esse outro quarto aqui, galera, é o quarto número 4, mano. Olha o tamanho
dessa cama. Vocês podem ver que o quarto já vai dando uma melhorada, já um pouco maior. Tem guarda-roupa, tem mesa de computador e tem um banheiro que é enorme, mano. Olha o banheirão. É um quarto suíte. Tem um banheiro só pra esse quarto, tá ligado? É um quarto da hora também. Também já está tendo briga por ele, tá ligado? Mas relaxa que cada vez os quartos vai melhorando. Logo aqui, galera, tem o terceiro quarto que também, mano, tá sendo meio disputado por um seguinte, mano. Ele tem o maior banheiro da casa, gente. Olha isso aqui, mano. Alguém tomou banho aqui, ó. Um banheiro muito, muito, muito grande. E o mais legal dele, mano, que ele é beliche, ó. Ele tá sem colchão que a gente botou na sala. Mas olha, tem uma cama em cima, embaixo um mega guarda-roupa. Mano, aqui lugar de colocar TV. Também é um quarto muito grande e tá sendo disputado também. É o quarto número 3. Pois bem, galera, aqui embaixo são 4 quartos, já mostrei todos pra vocês. Mano, a casa é top, mano. Como eu falei, não precisa de discussão, porque os quartos só usa mesmo pra dormir. Porque tem sala pra assistir filme, mano, tem o fundo pra gente ficar lá se divertindo. Não tem o porquê ter briga de quartos, mano, mas já tá tendo. Agora lá em cima, meu irmão, é o dos patrão, mano. Lá em cima é os brabo, é os mais disputados de todos, mano. Você pode perceber que aqui em cima já é um pouco diferente, mano. Aqui em cima tem uma sala exclusiva pros dois quartos, tá ligado? Já com o som, a gente só precisa colocar uma TV aqui. A gente tem ampla visão da segunda sala. A gente, galera, aqui de cima tem visão da piscina, tá ligado? A gente tá até pensando em tirar esse vidro aqui e fazer um deck, tá ligado? De madeira, tem que tomar cuidado de pisar aqui. Piscina ali. E o melhor de tudo, galera, que dá pra ver o lago aqui de cima. Tá vendo, ó, o lago aqui passando? É que na câmera não mostra muito bem, tá ligado? Mas dá pra ver o lago certinho, é muito bonito, mano. Pois bem, esse aqui é o quarto número 2, mano. Esse aqui também tá tendo muita briga, por quê? Ele é o quarto completo, tem mesa de computador, tem guarda-roupa, tem uma cama, uma das camas mais gostosas da casa. Um banheiro também gigante, mano, banheiro tudo completinho, tudo. Pode ver que os meninos já colocou a mala aqui, ó, colocaram o pipa aqui, mas já falei que, mano, não tá valendo. Não adianta colocar as coisas no quarto, vai ter que batalhar pelo quarto, senão não vale. E por que tá dando briga, mano? Porque esse quarto aqui, ele tem visão do rio, tá ligado? Ó, mano, imagina, você acorda cedo, a primeira coisa que você vai ver é o rio e a segunda coisa que você vai ver é a piscina, mano, esses coqueiros lindos. Então esse quarto das visões mais bonitas da casa, mano. Agora eu vou mostrar pra vocês o quarto 1. O quarto, tipo assim, mano, tá dando muita briga. O quarto, ó, quarto 1 tá disputado, meu amigo. Ô, eu vou querer o quarto 1 e o quarto 2 já. Ah, você só... 3 e 4. Eu quero 2. Ô, filho, não é querer não, filho, tem que batalhar, irmão. Eu quero o quarto 1. Mano, esse aqui é o quarto pica, mano. Esse aqui é o quarto da diretoria, irmão. É o quarto mais grande da casa, mano. Não vem... Galera, eu sei se vocês vão falar aí que, ah, Renato vai pegar o quarto. Não, galera, eu vou deixar a disputa real, mas eu não vou mentir que eu queria o quarto pra mim, mano. Não vou mentir, mas eu vou fazer de verdade, tá ligado? Ideia mesmo, vai ser de verdade. Pode ver aqui, quem dormiu aqui nesse quarto foi o Thiago. O Thiago dormiu aqui pra ver que o celular dele tá ali, ó. Nem eu dormi lá na sala. E aqui, ó, esse quarto conta com um banheiro também espetacular. E também tem uma vista parecida com o quarto do lado, tá ligado? Imagina, você acorda, a primeira coisa que você vê também... É o rio, é os coqueiros e é a piscina. Ou seja, o quarto 1 e o 2 é os mais fodas, os que tá tendo mais briga, mãe. Você tá maluco, mano? Opa, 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 pera aí. Vamos lá. Eu quero... Vamos separar um pouquinho as coisas. Quem quer o quarto número 1, fica aqui. Um é aquele lá de cima. Um é o mais grandão, o presidencial. Mano, eu também quero participar com ele. Você quer um? Vou disputar com esse. Eu também quero. Eu também quero. Entendeu? E eu acho assim, se você tiver um mínimo de consideração... Vai pedindo, vai pedindo. Ô, viado, eu acho assim... Não, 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 pode me machucar. Boca 09. Se saia. Se saia, irmão. Punk, meu queixo, punk. Yeah, mano, eu acho assim, risco. Vocês vão quiser me dar o quarto depois número desse 1? Choro, tô, não precisa nem terminar, eu não vou competir com ele por isso aí, mano. Parabéns, ganhou o quarto 1. Olha, então, galera, não vai valer o quarto número 1, então já é, mano. Cuidado. Enfim, quem quer o quarto número 2, mano? Nossa, o louco, mano. Vai pra lá, vai pra lá. Quem quer o 2 é o que eu quero. É, o que tem a vista pra piscina. O que você acha que vai ser seu, mano? Engraçado que... Por que vocês querem mais o quarto 2 que o 1, mano? É porque o 1 vocês já sabem que vocês vão perder, né, irmão? Viado, ó, pelo 1, olha que eu comecei a fazer academia, irmão. Isso aqui é irmão. Esse aqui. E esse aqui, irmão, disso aqui. E eu vou ganhar o quarto número 1, mano. Isso aqui é o hoje mais cedo. Quem quer o quarto número 3, que é de beliche? É, ué, mas você quer o 1, 2, o 3? Ué, irmão, você posso disputar? Não posso? Eu quero disputar também, o que eu ganhar. O que eu ganhar. Beleza. Quem quer o número 4, que é esse daqui? Eu quero. Quem quer esse quarto daqui, ó? Eu também.
Vai, eu também vou disputar. Vai, quem que é o pai número 6 que é o de lá? Se eu não ganhar esse, eu quero outro. Se eu não enfim, ganhar... mano, o mais engraçado é que quem perder vai ganhar um quarto. Tá ligado? Vamos começar então? Vamos começar a disputa pelo quarto 6, mano. Eu assim, é importante batalhar e pra usar como base de troca. Eu vou batalhar pelo 6. Ah, eu quero 6 também. Vai. Então vai, vamos começar, mano. Valendo o quarto número 6. É o seguinte, todo mundo pode competir. Vamos dizer que eu ganho. Eu posso usar, vamos dizer que eu ganho 6, 4 ou 5. Eu uso uma base de troca pelo 1. Então você mora na casa, tá? É, não, não. Daí eu posso dar pra alguém meu quarto. Não, sim, é base de troca, brincadeira. Base de troca, isso aí. Então quem vai disputar pelo quarto 6? Eu não vou, não. Vai, Boquinha! Eu escolho você! Mano, então eu acho que você vai também ou não? Será que eu vou, mano? Já agora eu quero, tem que saber também recuperar essa energia, né, mano? Tem que usar a estratégia. Usa agora e deixa o quarto 1 bem acabado. Aqui, você não vai lutar pelo quarto, não? Vai, eu vou lutar pelo quarto 6 também. Vocês? Boa. Thiagão, você é o nosso locutor? Locutor? Locutor. Ladies and gentlemen! Tô confiando no Miguel, mano. Começa a primeira batalha do quarto número 6. Boquinha versus Miguel Lopes em 3, 2, 1, let's go! Vai, ele dá uma cara dele, já tomou na cara. Boquinha tá se prendendo demais. Nossa, arrancou a mão pra cima! Já levou. Capra. E aí? Olha só o próximo. Já vou dormir no banheiro. Mano, será que eu luto pelo quarto 6, mano? Se guardaria. Aí. Luta. Peraí, eu vou tirar a meia. Tirar a meia pra não ficar descarregadinho. Já começou com a história triste. Galera, mano, não adianta, não tem que perder, velho. Todos os quartos é top, é só pra dormir, gente. Vamos lá. Mas eu quero ficar o quarto 1. Bora, molecada, batalha agora. Gnobre, lembrando que Gnobre está com uma grande desvantagem, está com a mão machucada. 3, 2, 1, let's go! Tá nele, Gui! Alguém quer contra o Gui? Alguém quer contra o Gui? Eu vou contra o Gui. Nossa, vem narrar agora, mano. Mano, agora o Thiagão subiu lá em cima. Ele parece um homem quebrado. O Jarminho tá colocando a GoPro. Viado, o Boquinha só dá na cabeça. Você é vagabundo, viado. Comédia. É, do pescoço pra baixo é carinha. Ó a mãozinha, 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 mãozinha. Não, é aqui, ó. É aqui, ó. Não, assim, ó. Não encosta no outro. Pô, você não vai bater na cabeça, pô. Ih, é na cabeça, não. Vai empurrar. Vai. Aí vai começar mais um. Mãozinha. Vai. Mãozinha. Vai, vai, vai. Isso, segura. Segura aqui. Segura aqui. Segura. Quem quer lutar com o Thiago, eu vou me resguardar. Eu quero lutar com ele. Não vai, já perdeu. Thiagão. Não, tem um quarto pra trocar. Você... Que é o que eu quero. Você é dono do quarto 6. Então agora, o Thiago já ganhou o quarto 6. O quarto é seu. Já aproveita e fica com ele. Não, se eu tiver dois quartos, eu posso escolher, irmão. É isso aí. Só não pode ficar com dois quartos. Isso. Então vai. Valendo o quarto número 5, mano. É um quarto bonito, grandão. Ele tem uma escrivaninha de computador. E o banheiro é compartilhado com o quarto 6. Eu quero, mano. Quem vai subir? Eu vou. Mas vai vocês primeiro. Mano, a batalha tá insana. Tá insano. Eu quero sair do quarto 3. Vai, Miguel. Do pescoço pra baixo é canela, Miguel. Ô, Thiago, vem narrar, Thiago. Vai, você vai narrar agora, viado. Vai, então. Eu vou ser terceiro. Todo mundo nas regras? Não vale bater em na pé, cabeça, pé, fraco. Em pé. Vai. Isso. 3, 2, 1, let it rip! Dubai! Aqui tá com a mão machucada, tá ferido. Não, parou. Não pode segurar com a outra mão o cotonete. No máximo, dá um tapa, assim, ó. É, mano, se não é aula, você segura e puxa o cara, é desvantagem total. Boa, nosso árbitro. Ô, que é isso? Tá de brincadeira? Vamos, de novo. Dá um tapa na cara dele. Ah, eu dou mesmo. Vai. Vai, cruzou. Sem segurar. Sim, 3, 2, 1, let it rip. Boa, moleque dois. Já vai dormir na rede. Vai dormir na rede. Dormir na rede. Quem quer lutar com o quarto 5? Eu. Se o Miguel dormir no banheiro, uma vez ele vai perder. Vai perder. Pô, na pior hipótese, o Thiago te dá o quarto 6, meu amigo. É, na pior hipótese, eu vou dormir no banheiro. Não. Aqui, ó, ele falou pra você. Não, eu não vou querer o quarto 6. Aqui, ó. Eu bati meu dedo. Deixa eu ganhar esse, que eu tô com o dedo quem que machucado. Quem que vai? Eu tô com o dedo machucado. Não, vou aqui, deixa eu ganhar esse, com o dedo machucado. Eu tô machucado. Ih, quer nem saber. Então vai. Em cima. Olha o quarto. Tá, tem que me dar na mão, Boquinha. Mano. 2, 1, vai. Mãozinha. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai
Revanche. Boa, Boquinha. Boquinha. Eu só fui pro lado, porque ele segurou o meu cotonete. Ah. Não, mas ele não caiu. Vale, mano. Vale pular pro outro barulho. Vale tomar o terreno. Se tomar o terreno. Se ele vier, chuta com a perna pra mim. Mano, eu tô me resguardando, só vou lutar do 2 pra cima. Sim. Eu vou me resguardar. Ah, eu tenho segurança, mano. Eu tenho uma segurança. 3, 2, 1, vamos! Vai. Boquinha, mãozinha, boquinha. Ah, perdeu, Gui. Mas tá bom, foi bom, foi bom. Ganhou, você ganhou o quarto 5, irmão. Alguém quer cantar o quarto 5? Vem. Eu vou, irmão. Aê! Aí, neguinho, ó, sabe por quê? Dá pra trocar a corda depois, né? Esse quarto 5 é top, mano. Não tem nenhum quarto mais nessa porra. Tem seis, Charles. Eu quero dois. Deixa ele cansar. Deixa ele cansar. Vai. Lerizinho, agora temos a batalha com o nosso diretor versus Boquinha 3. Ladies and gentlemen, let's go! Batata Rambo! Batata Rambo! Vai, Renato! Batata Rambo! Vai, Boquinha! Batata Rambo! Aê! Batata Rambo! Ô, árbitro, olha esse vídeo de novo aí que ele deu uma pedaço de pau na minha orelha aqui, ó. Foi. Quarto cinco é meu, irmão. Só pra baixo de toca também. É, moleque. Que pirota! Alguém vai querer lutar por 5? Eu acho que vai ter que voltar essa aí. Alguém quer lutar por quarto 5? Eu quero. Eu vou lutar irmão. Ixi, agora temos Léo da Hornet. Léo Renato Garcia, grande disputa agora valendo o quarto número 5. 3, 2, 1, let's go! Dá na cara dele! Empurra a cabeça dele daí de baixo! Já é! Só foi um teste, que eu não queria o quarto 5. Mas só pra ver como que eu estaria no quarto 5. Alguém quer disputar? Eu quero disputar com você, porque eu quero o quarto 5. Já perdeu, meu amigo? Então, já perdeu, você. O quarto 5 é meu, irmão. Nossa, mano, eu perdi rápido. Vai, chupa. Boa. Agora vai valer. Esse quarto vai dar briga. Vai. Quarto número 4. Já o quarto suíte. Quarto número 4. Quatro. Isso. Já é suíte, irmão. Vai, eu quero, mano. É suíte. É. Tem um grande banheiro. É o quarto daqui, ó. Frente pra casa. Esse quem quer lutar por ele, mano? Eu quero, esse mano. Eu vou. Você quer ir? Esse eu vou também, mas eu vou depois. Tô tomando uma. Quem eu vai vou, comigo, mano. Quem eu vai vou. Comigo? Nossa, já tá uma disputa. O Gui parece que ganha alguma coisa. Ô, Thiagão. Isso que é ruim. Quer disputar todos? Não ganha um. Não ganha um porque cansa. Eu já vou dar uma seguradinha agora. Eu segurei o meu, porque mano, não é o meu, eu quero o quarto. Você tem 5, eu tenho 5, né? Vizinho qualquer tá coisa, bom, irmão. Qualquer coisa tem muito. Mano, ó, pra falar a verdade, nós tá fazendo real, mano. Não real, é, né, Xuxa? Perdeu, já era. Se eu der ficar no quarto 5, eu vou ficar, irmão. Eu achei que tá meio bambo aquele pau ali. Mas tá mesmo os dois, tá? É, né? Vocês estão difícil esse contato. Vai, Thiagão. Vai. Você é nosso. Posicionados, temos aqui Miguel Lopes e Gnobre com uma grande deficiência na mão. Não, verdade. Mano, o Gnobre tá com dificuldade. Mas vamos lá, Gui. Quarto 4. Quarto 4. Valendo! Vai! Derruba ele! Opa! Que deu! Mãozinha! Quem quer disputar o número 4? Nossa, temos Renan Fiorini, o nosso gogoboy da casa! Vai lá, Renan Fiorini! Mostra o que você é capaz, moleque! Solta a mangueira nele! Boa! Agora sim, molecada, o Gui tá sonhando com aquele quarto que desde quando chegou. Mano, ele quer, mano! Ô, Gui! Vai ter o Boquinha! Sua última chance! Boquinha, você vai disputar esse aqui também? Ah, não vou não! Ixi, então você tem mais um, vai! 3, 2, 1, valendo, moleque! Nossa, o Renan é fraquinho, dá na cara dele, Léo! Fraquinho? O Léo tá ali atrás, dá na cara dele! Vai, Gui, derruba! É o quarto! Meu irmão! Agora o Gui. Dá uma descansada, Gui. Dá uma descansada. Uma pausa para o querosene. O Boquinha foi esperto, mano. O Boquinha esperou o Guilherme cansar para a Catarina na final, mano. Vamos lá, galera. Lembrando que o Gui já tem duas vitórias consecutivas, ou seja, ele está cansado. Mas, Gui, luta pelo que você quer. E valendo! Quarto número 4! Dá na cara dele, Gui! Não, eu vou disputar. Isso, dá pra você para de graça. É mesmo, boa. Ó, a última vez ele acertou a minha orelha, ele falou que não podia na cabeça. Eu vou dar esse 4 pro meu irmão, sai daqui. Última vez você falou que na cabeça. E agora a gente tem família protegendo família aqui nessa batalha. Renato Garcia disputando um 4 pro seu irmão. E 3, 2, 1, valendo! Quarto número 4! Ele tá com raiva, pelo irmão dele ele vai fazer de tudo. Ele deu na cara, ele deu na cabeça, Renato vai cair! O Renato segurou. Calma aí, segurou, ela segurou. Valeu. Ó, galera, não vale puxar porque é muita covardia. O cara perde o equilíbrio do tambor e, infelizmente, ele cai. Vamos lá, vamos aproveitar que os rivais estão cansados de igual para igual. Valendo o número 4. 3, 2, 1, vai, moleque! Vai! Não, vai! Empurra ele! Agora a teta ficou certa! Boa!
Boa! Valeu, valeu, valeu! Me dá esse quarto! Não, quarto 5 e o 3 é meu! Alguém quer esse quarto? Eu quero, eu quero! Você quer disputar? Não, mas eu vou deixar o seu, eu acho que você vai dar pro Gui. Alguém quer disputar? Não, tô tranquilo. Tem certeza? Não, eu quero 3 agora. Eu quero 3 também! Você merece dar esse quarto pra mim, porque você machucou ele. Não, mano, é pro meu irmão esse. Ai, do mundo sabe. Pô, na moral, agora esse quarto que eu vou batalhar, quem vai vir? Irmão! Mano, eu vou, filho. Agora é um dos quartos mais disputados da casa agora, vai começar agora. Se vocês achavam que a disputa tava grande, vocês vão ver agora. Quarto número 3. Um quarto, é o primeiro, é o único quarto que tem beliche. É. Cama de casal com beliche, eu nunca vi, mano. Legal esse quarto. É só rico que tem. É. Só milionário. É só rico que tem. O maior banheiro da casa. O maior banheiro da casa. Quem vai disputar? Eu! Você e quem? Eu vou. Mas era! Tem mais alguém? Eu vou tentar uma também depois. Tá, meu chinelo? Ladies and gentlemen! O Renan e Léo disputando pelo quarto da beliche, mano. É o banheiro maior da casa aqui, mano. O Léo tá se preparando, já tá fazendo Kung Fu Panda ali, ó. Vai, Renan, confia em você e confia no Léo. Ó, taco, tucu, taco. 3, 2, 1, vai! Vai, mano! O Renan já tomou desvantagem, já tomou ali na cara. O Léo tá por cima. Não! Nossa, o Léo ganhou, viado. Eu já vou nessa. Você quer essa? Só vai. Então vai. Oh, lembrando que o cara que tá ali em cima, ele só pode lutar com 3. Não vale todo mundo lutar com o cara, porque senão o cara cansa e é desvantagem. Mas um vai ser assim, viado. Ah, um não sei como vai ser, não. Você queria aquele quarto, viado. Você tá, nem você chegou na casa que queria aí, o que você ia falar? Perdi. Top. Vai, vamos ver. Chegão, é você agora. Vai, agora é o seguinte. O Gui não tá ganhando nada aqui nessa casa, velho. Ele tá realmente dia, bravo com isso aí. O Léo já... 4 eu ganhei pra ele, aí, mano. Eu vou acertar a mão dele. Temos família aqui ajudando, mas vamos lá. Agora, Gui Nobre versus Léo e valendo o quarto número 3. Vai, derruba. Meu Deus do céu, é o quarto 3. Cuidado, vai, Léo. Meu Deus do céu, é o quarto número 3, gente. É o maior banheiro da casa. Vai, Gui! Galera, cocô à vontade! É cocô à vontade no banheiro! Meu Deus do céu, Gui! Não deixa você balar, Gui! Não deixa você balar, Gui! Meu Deus do céu, Gui! Não! Eu não vou lutar com o Léo, não. O Léo tá apetitoso, viado. Na moral, cara dele. Meu corpo! Viado, eu não vou lutar com você, não, viado. É seu, irmão! Alguém quer lutar com o Léo? Não quero, não. Mano, eu quero. Você tá maluco? É seu, Léo. É seu, calma, Léo. Socorro! Vai! Cuidado com a mão dele! Não, que nem quis! Vou de trás, que nem quis! Não, ele é o monstro! Me dá a mão! Essa piada é pra poucos, né? Só que esse é o pânico, velho. Não, eu ganhei. Olha o quarto. O quarto 3 é seu, irmão. Eu vou até mijar depois dessa. Nossa, viado. Nossa. Ô, Gui, você tá perdendo, né? É por causa da... Eu não consigo segurar com força. Bonzinha. Minha mão não fecha. Mas não tem problema, não vai disputar mesmo. Eu ganho o 4 pra você, viado. Aí eu vou te dar o 5, tá? Eu perdi o 3. Então, peraí, vamos lá. Você tem o quarto 6. É. Eu tenho o 5 e o 4 pra mim. E você tem o 3, mano. Agora vem o 4, né? Agora é o 2, mano. Pode vir. Mano, valendo agora o segundo quarto, mano. Aquele quarto grande, gostoso. Com um banheiro nervoso. Só que o diferencial desse quarto, ele tem vista para o lago e para a piscina. Quem vai escutar? Eu quero ver a piscina. Vai, então vai, vocês já. Os dois mesmo leve aí. Dragão, você vai ter que falar dessa. Nossa, moleque, é o meu quarto. Sai daqui, eu vou brigar por ele. Você vai? Ô, irmão, tô com sangue nos olhos. Viado, ele tá bravo. Hã? Ô, Thiagão. Se eu ganhar também é seu, irmão. É nóis, moleque. Se eu ganhar um também, você tá distribuindo quarto, irmão? Ué, eu sou. Me dá um quarto aqui. Esse aqui não ganhou 3. Isso aí, você não ganhou. Mas se você ganhar o 2. Vai lá, vai. Vamos dar foco aqui nessa batalha. Vamos lá, galera. Gui Nobre tá desde o começo aqui dessa batalha. Tentando um quarto pra morar. Já machucou. E a gente tem mais um. Primeiro acidente. Acidente! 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 Vixe, deu sério, mano. É sério mesmo. W.O. Dá bro? Ele escorregou e bateu aqui, ó. O barco pé assim, Bateu a boca do joelho. É, Miguel, eu creio que você está fora dessa batalha. Perdeu o quarto, mano. W.O. foi fazer gracinha ali e caiu. Eu fui subindo, mano. Foi subir nada, não sabe. Valeu, pode batalhar pelo quarto. Número 2.
Leão versus Gui agora. Tá desclassificado. Relaxa que tem um almoxerifado lá pra você, tá? Ah, eu vou dormir na casa da minha mãe. Eu falo, cara, na hora que for batalhar, ele tem que se resguardar ao máximo. Gastar energia é pior pra ele. Eu vou bater a esse, porque se eu ganhar, eu fico com 3 quartos. É mais fácil eu trocar 3 quartos por uma. Eu penso nesse bagulho, tá ligado? Ó, eu vou tá vendendo quarto, mano. 500 cada quarto, irmão. Já paga o meu aluguel já. O Léo, da Roy. O Léo já tem o quarto número 3, ele já ganhou. Agora tá disputando o quarto 2. 3, 2, 1, vai, Léo. Esse aqui é o quarto que vai aqui em cima. Vai, Léo, vai, Gui. O Léo tá quase caindo, viado. O Léo tá caindo. Vai, Gui. Não, vai, Gui. A sequência de pente, toma. Vai, Gui. Isso que é uma briga por quarto. Vai, Gui. Bateu no rosto. A GoPro. Sem querer, mas bateu. Viado, o segundo assistente desse vídeo. Nossa, parece que é o mesmo lugar. Não, é GoPro, pegou aqui, ó, o suporte. Não, bateu, foi sem querer, mas foi válido. É, GoPro descer. Viado, dá uma dor da pica. Eu quero revanche. Mano, 2 acidentes já. Mas acidente de leve, tá ligado? Não machuca, não. Ô, Miguel, tenta se recuperar pra tentar bater o quarto 1, mano. Pra você cansar os caras. Amarra uma fita isolante no joelho assim. É, tá, mano, igual lutador mesmo, viu? Olha aqui, tá vermelho, mano. Pescotaco. E o Gui, ele não se contentou, ele vai de novo. Eu vou. Porque foi golpe baixo, cara. Foi golpe baixo. Vai. 3, 2, 1, valendo. Quarto número 2. O quarto lugar de cima. Empurra aí, Léo. Vai, Léo. Desse quarto, mano. Se eu fosse Thiago, eu esperava mais um pouco, mano. Não, essa aqui vai ser a grande revanche, mano. Vai. Você já batalhou hoje? Vai lá. Não. Primeira vez. Tá preparado? Vem. Thiagão, empurra, mano. Empurra com força. Tem que ter a técnica, mano. Amassa a orelha dele. Passa a vaselina. Já. Opa, você também tá. Nossa, o Thiago tá... Vai, Thiago. Boa. Caramba. Boa. Quem vai mais? Eu vou dar, o Thiago tá louco. Vai. Você vai? Não, você vai. Você vai querer ir? Não, você vai. Agora. Vai. Não, tô perguntando você. Eu tô arrimando aqui, vai. Vai. Vou dar o quarto pro Thiago. Eu vou depois de você. Vai, viado, você não vai aguentar comigo. Vai logo lá. Enquanto eu descanso, vou depois de você. Tá vendo como é que eu vou? Pôzinho. Vai. Puta que pariu. Agora é os dois pesos pesados da casa, hein? Um que pesa 180 arroba. 3, 2, 1, valeu! Quem perdeu o equipamento? Quem perdeu? Ele tomou da minha mão. Então vai, valendo. 3, 2, 1. Nossa, ele foi um golpe de karatê, hein? Perdeu. Ai, a perna do Thiago. Mano, na moral, o quarto do negócio é meu. Caralho, tá perdi disputado. Meu quarto. Caramba, o Renato vai ter todos os quartos da casa? É, tá bom, aí. Ó, o Boquinha. Academia, irmão. O Boquinha agora ele tá com o protetor na barriga. Bata 3, 2, 1. O Boquinha vai ganhar. Aí, tomou nas costas. Ganhou. Renato, vencedor. Quem quer vir? Eu não vou, não. Quem quer vir? Eu ganho o quarto 2. Você tá com quantos quartos agora? Perdeu até as contas. Eu tô com 3 quartos, irmão. Não, sério. Não, o último vai ter que perder o último. Só falar. Perdi. Mano, é de verdade ou não de verdade? É, mano, nossa, minha cabeça. Pega um remédio pra dor de cabeça lá, Renato, que eu vou voltar. Eu, mano, vou ganhar esse quarto, não teve? Você viu o jeito que eu tô jogando, né? Tem remédio? Quero mesmo. Mano, fala um pouquinho. Já é a terceira vez que você perde. Que foda, viado. O último você vai perder agora, mano. Será, viado? Você vai ficar com mais raiva ainda. Mano, é que eu tô fazendo a calma, mano. Pode ver, aí eu não tô. Você vai querer trocar os 3. Calma, você segura o bagulho, você dá paulada na orelha. Eu faço na calma, mano. Eu faço na calminha. Fala, viado. Se abre. Se abre. É paulada na orelha, segura o contornete, chuta. Na calminha, galera, na calma. Ó, vou dar agora um tempo pra todo mundo descansar, porque agora vai ser o quarto mais desejado não, da casa. Não, descansar não, já vamos. É mesmo? Então vai lá, mais, você né? E o Léo, vai. Não, você... Ó, acho que agora vai ser o seguinte, agora a gente deu uma descansada, vai funcionar assim. Vai ter agora final pra competir o quarto número 1. Mano, quem é esse quarto número 1? Pode, juro, se você ganhar o quarto número 1, mano, eu troco você pra esses 3, mano. Eu quero 2, velho. Então, você além de ganhar o 2, você vai ganhar o 4 ou 5, mano. Fechou. Mas você tá querendo o quarto 1? Tipo, você já tá comprando todo mundo quem ganhar? Tipo, se eu ganhar isso, um... Isso, mano, mano, eu quero o quarto 1. Eu não quero o quarto 1. Você não quer? Não. Por quê? Ah, não me
identifiquei, eu gostei daquele ali, ó. Ah, identifiquei lá, ó. É, gostei, é minha vibe, minha vibe. Mano, então vamos fazer o seguinte, quem, ó, vai Gui e Miguel agora, na primeira chave, vai. Quem ganhar já sai. Vai, filho, quem ganhar sai, vai. Quem ganhar sai. E quem perder também sai. Tipo assim, se o Gui sair, ele fica descansando no lado, daí vai tipo Léo e Renan. É, porque o cara não consegue ficar ganhando todas de todo mundo. Sim. É, isso. Ó, oh, mano, agora é finalzona mesmo, mano. É, mano, é a última, velho. É a última. Entendeu? Jogou por aí. Vai, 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 vai. Então Renan, vai. Você é o juiz, Renan. Agora, Miguelzinho Lopes, o vareta e o mãozinha estragada. 3, 2, 1, vai. Cuidado, cuidado. Ai, caralho. Ai. Ai. Ué? Nossa, ah, mano. Deu um espetão. Pega no replay na GoPro, esse bagulho foi bem na cara dele. Só deu empurrada, velho. Replay. Não, mas bem ele não bateu. Olha o replay. Cuidado, cuidado. Ai. Vocês viram aí? Não, Gui, vem. No peito, no peito. Gui, você tá no final. Você já tá na final, irmão. Pô, pô, você só deu pro outro. Agora, quem vai? Vai? Eu. Você e o Léo? Vai. O quê? O Renan, você vai perder de novo, Renan? Mano, agora... Ô, oh, quem quer o quarto número 1 aí, vocês dois? Ah, eu? Ou você quer mais pra... pra eu quero outra? Mais pra pegar o seu na final. Então vai, então vai. Renato, seu. Vai, ó. Oh. É. Não gasta energia não, filho. Vai, filho. Eu vou ganhar, velho. 3, 2, 1, começa! Uou! Nossa, mano, tá disputado, velho. Ô, Renan, Renan tá ficando vermelho, mano. Mano, tá parecendo uma vara mole. Nossa, aqui, mano. 3, vai, Léo, o Léo tá estruturado, mano. O Renan tá usando a força bruta. O Renan segura, parece que já cansou. O Renan tá sem ar. Renan, não fala, mano. Só respira. Respira, Renan. Ah, na cara. Vai, Léo, na cara. Vai, Fih. Vai, Fih. Vai, Fih. Ai, porra, eu, cara, agora vai, você vai, Fih. Vai, Renan. Vai, viado. Não. Você desistiu, viado. Levou pra porrada, viado. Caralho, cara. Eu fiquei nervoso. Vai, Fih. Fica aqui. Fica aqui. Na semifinal. E agora? Vai eu e o Thiagão? É, vambora. Nossa. Quarto do mundo. Ah, eu tô com medo, porque eu sei que eles querem muito esse quarto, viado. Agora é o dos dois que tem mais quarto na casa até agora. Thiago, agora eu vi você. 3, 2, 1. Nossa, vocês estão loucos pra lutar aqui, já começaram. Bora! Ah, moleque! Valeu, sim, valeu, sim. Tô fora, campeão. Caraca. Como mano, você viado, eu pisei no espinho ali, mano. Ah, com certeza. Viado, eu queria tanto que você perdesse esse quarto, mano. Mano, te abraço. Eu sei com tanto que você queria, viado. Eu vou ganhar ele pra você. E eu te vendo ele por 5. Se eu ganhar um, eu troco você com dois. Eu troco, na hora, mano. Sem relação. Tá ali, viado. É verdade, do Léo, gordinho, mano. Tá, mano, é do Léo. O Léo vai ser difícil. O Boquinha também é difícil, mano. Vai. Vamos lá, galera. Olha, valendo o quarto mais sensacional dessa casa. Boquinha versus Gui, valendo o quarto previdencial. Vai, valendo, vai. Ué, não contou até três? Não, não tem que ter treino, que é porrada. Desestrutura ele, que desestrutura ele. Nossa, boa, boa. Desestrutura ele, caraca, desestrutura. Isso, é desestrutura aqui. Empurra aqui, empurra aqui. Dá uma nele aqui, dá uma nele que ele cai. Joga o corpo pra frente, Gui. Não deixa. Vai, Gui. Luta. Segurou, parou. Pega de novo. Mano, comprou muito ruim. Daí. Vai, sim. Na verdade, sem GoPro. Tava sem, ficou sem opção e segurou o meu. Não. Ele caiu no olho dele mesmo. Falou que foi GoPro. Vai. 3, 2, 1. Valendo! Gui, empurra, Gui. Empurra, gordinho. Empurra, Gui. Empurra a bolinha. Empurra ele. Só empurrar. Cara, na dente, no olho. Não. Tira a mão do brinquedo. Ele tá sempre de cabeça. Não dá, mano. O Boca tá com uma cara de ódio, velho. Boa. Agora é o Léo versus o Thiago, mano. Por quê? É só os campeões agora? É. Aí o Boca na final. Ai, o Boca foi o mais privilegiado aqui. Mas tadinho dele também, né? Mas é, o Miguel ganhou. Não. Perdeu. O Gui... Tá com medo de pegar eu ou não? Vocês dois. O Léo já tem o quarto número 3. Que é o quarto objetivo dele. O Thiago não sei qual que é dele. 3, 2, 1, valendo! Ixi, já destabilizou. O Thiago tá destabilizado, eles já estão lutando com a mão. Thiago, é o quarto 2, Thiago. Não, peraí, por quê? O bagulho saiu fora. Eu tava empurrando. Vai chupar a teta da sua mãe, neném. Eu tinha machucado. Não, vai. Ah, não. Ah, ô, Thiago, você não vem me roubar, não. Ixi, Maria. Dá na cara dele, Thiago. Aqui, ó. 3, 2, 1, valendo. Thiagão, é o quarto 2, Thiago. Vai, Thiago, quarto 2, Thiago. Vai, Thiago, agora. Vai, Thiago, você perdeu a chance. Thiago, você perdeu a chance! Vai, Thiago! Agora! Thiago ganhou! Ai, meu dedo! Machucou, preto!
É você e o Boquinha agora. Nossa. Ganha que nós troca. Eu vou descansar um pouquinho só. Só um pouquinho. Vem, gordinho. Tá desrec aí, nós já volto. Boquinha, levanta. Tiagão, você tá comigo? Tô, eu vou até tirar o colete aqui que você vai fazer a thumb. É, na como de fazer a thumbnail, tá, ô Boquinha. Mano, se o Tiagão vencer, ele já disse que troca comigo um com dois. Então se o Tiagão vencer, é a mesma coisa que eu vencer. É isso? É. Então vai. 5. 4. 5. 4. 12. 6. 8. 4. 3, 2, 1, vai! E o Thiago, mano, vai! Estão medindo força, estão medindo força, estão medindo força! Isso, vai. O Thiago, ai, ai, ai! Vale, lógico que vale! É, já! Ô, Boquinha! Ô, Thiago, você pode ver que tá disputado! Mãozinha, mãozinha! Vai! 3! Ó, lá em cima! Mano, 3, é o quarto 1! Quem ganhou? Quem ganhou? Mano, vai. É o quarto 1, viado! É o quarto 1, vai, Thiago! Vai, Boquinha! Thiago, vai, Thiago! É o quarto 1! Se ganhou o quarto 1, viado, tá pega! Quarto número 1! Mano! Sabe qual que é o seu quarto? Eu quero ele agora! Só que eu ganhei! O maior da casa, presidencial! É o meu nome agora, me chame de presidente! Thiago, vou pagar a parcela do seu jet, viado! Nossa, moleque, o quarto é seu! Vamos fazer o seguinte, fazer a reunião agora? Thiago, você ganhou o quarto número 1. Vamos começar a negociar aqui? Eu quero o 2. Eu ganhei o 2. Eu quero o 2. O 4 e o 5. Eu te dou esses 3 quartos pra você. Ah, oh, cara, de derrota, não quis dar. Você quer 3 quartos pelo 2? 3 quartos pelo 1. Eu quero. Eu te dou o 2, o 4 e o 5. Fechou, quero o 2. Fechado. Você tem 3 quartos. Fechou, agora eu divido com os moleques. De acordo? Mano, merecido. De acordo. De acordo? Oh, top. Merecido. Você ganhou, você ganhou, você ganhou. De acordo, tá, ó, eu tenho 3 quartos então, 4 na verdade, é porque eu ganhei. Qual um. Qual quarto você quer? Eu quero o 2, vai sobrar o 3, o 4 e o 6. Tem que dar pra alguém. Dá pra mim? Como assim tem que dar pra alguém? Ué, você tem 2 quartos, você tem que dar pra alguém. Sério? Quem tá sem quarto? Quem que é o quarto número 4? Eu. Quem que é o 4? Eu. Os e dois? Aí, como que é resolver? Vocês querem fazer mais uma batalha? Ou no um palitinho queimado? Não. Que é isso, ali? O Gui tá desprivilegiado. 3 pô então, mano. 3 pô. O Gui tá desprivilegiado. É, 3 pô. Porque é sorte puro. O destino vai falar agora. Vou até fechar o olho. 3 pô, vai. Pera aí, 3. Caralho, Boquinha do céu. É o pô mais importante da sua vida. É o pô mais massa da vida, meu Deus. 3 pô. Não, isso tá mais legal que a batalha, meu. Vai, viado, é agora. 3 pô, 3 pô. Vai, tá mais um. Joaquim pô. Segura. Vai, é, vai dar uma segurada. Joaquim pô. Vai, aqui no céu. 1-0, Boquinha. Tá suando. Tá suando. Vai. Vai, tô mais nervoso que ele. Joaquim pô. 1-1. 2-2, ó, tá 0, tá? É, se vocês quiserem. Vai, se quiser. Joaquim pô. Dois, você ganha mais um, é seu, viado. Mais um, por vai. Ai, Gui. Vai. Meu germe, Joaquim. Pô. Olha a felicidade. Olha a felicidade, viado. Olha a felicidade. Caralho, viado. Pode ser mais querido, mano. Cara, é o destino. O destino manda, viado. Parabéns. O destino manda, eu falei. Eu tenho mais um quarto. Eu tenho 5 ainda. O 5 e o 6. Quem quer? Eu quero 5, mas eu quero 5 também. E aí, pô? Vai, eu tenho 5 e o 6. Que eu ganhei o 6. Ah, você tem o 6 também? É, eu tenho 5 e 6. Pera aí, eu tenho 6. Não, eu ganhei o 6. Ah, eu dei tudo zero. Eu vi que saí errado aí. É, você se fodeu. Eu não soube negociar isso aí. Eu tô no comando, Ó, eu tenho 5 e o 6. Eu não soube negociar o bagulho. Você quer tirar a pô? Vamos no pozinho ou no palitinho? E aí, vai decidir não? Tenho 5 e o 6. Vocês sabem. Você quer o 5? Eu queria o 5, mano. O 5 é esse daqui, ó. Vai daqui ao 5. E eu não tenho nenhum quarto até agora também. Ah, e aí, você quer o 5? Eu quero qualquer um. O que sobra? E aí? Eu tenho o meu, mano. Tá certo. Eu tenho 3. Vai, então vamos no pozinho, mesmo. Vai no pozinho? Eu não vou aguentar, mano. 3 foi. Então, vai! Joaquim pô! O meu? Perdi um! Vai! Joaquim pô! Vai! Joaquim pô! 2 mil! Perdi 2! Vai, desculpa! Vai! Joaquim pô! Ganhei! O 5 é seu, cara! Vai devagar! O 5 é seu! Eu não sei pô, não, viado! Ó, sobrou 6! Não, 6! Agora é o 6, 6, 2. A não ser que alguém queira dormir com o Léo. Que o Léo tem beliche, o quarto do Léo, 3. É. O Léo tem beliche, irmão. Disputa os dois. Se quem perder, vai com o Léo. Compartilha com o Léo e deixa o Miguel com 6. É, mas não, eu quero disputar no pouco. Então vai. Boa, boa, eu gosto disso, mano. Vai. Ah, ganhei um. Ganhou, É o quarto 6, mano. Vai, vai, vai. Vou alguém vai dormir na sala. Ah, vamos, vamos, vamos. Tiago. Ah, 2-1 pra mim. 2-1, vai, vai. Miguel, seu. Ah!
quarto 6 é meu? Qual que é o quarto 6? Qual que é o quarto 6 mesmo? Me dá o segundo aqui atrás aqui. Vou dormir no banheiro. Sai, ouvido? Você quer ir pra você? Oi? Você quer pra você? Ah, pode ser o banheirinho mesmo, não tem problema não. Você quer pra você? Não, serve não, não. Tem a bicha. Se você quiser, pode pegar então. Tem aí, aí. Porra, é, porque daí, ó, eu e o Renan compartilho o quarto. Pode ser então? É, porque daí tem banheiro aí, bem garota banheiro. Ah, que bom. Ó, só quero deixar claro, tá tudo resolvido, alguém quer o quarto de alguém? Eu quero um também. Vamos lá de novo, então, irmão. É do banheiro. Tá tudo certo? Tá tudo feliz? O que eu falei, mano, o que vocês mesmos têm que se preocupar é com os quartos. Ó, mano, vocês... Principalmente você tá aqui já há quanto tempo, mano? Como assim? Morando aqui. Ah, faz uns 8 anos já. 8 anos. O quarto é o cômodo menos usado da casa, não é? É mesmo. O cara só fica no rio, não é verdade? É verdade. Então, mano, ó, o morador falou, o cômodo menos usado da casa é o quarto. É só pra dormir. Ah, eu acho legal esse negócio da batalha, mano. É. Tipo, vai ficar certo. Vai dar uma desafiada. Cara. Eu queria o número 1. Tá sujo no quarto. É. Mano, foi bem disputado. Galera, quero agradecer a cada um, mano. Valeu, Léo. Mano, quarto número 3. Vamos lá, ó. Vamos pro quarto. Vamos lá. Vamos lá. Então, Miguel, vai pro seu quarto. Você ganhou o quarto 6. Eu não queria esse quarto, mas tá bom. Ô, louco, viado, você ia dormir na sala, mano. Eu ia dormir na sala, mano. Tem gente que, mano... Cara. Ô, mano, eu fiquei nesse quarto aqui essa noite. O arzinho, gostosinho. Eu, várias vezes que eu ficava na casa do Marcelo, eu ficava nesse quarto. Nesse quarto. É da hora. É top. Como assim? Quê? Ele dormiu no quarto e a gente na sala? Aham. Olha o colchãozinho que nós dormimos. Não. Eu dormi no quarto também. Já quem que vai ficar no quarto 5? Isso aqui também é legal. É o Segui? Tá aqui já. Tá feliz, Gui? Quarto? Não, mano, eu nunca tive uma janelinha que faz isso aqui, ó. Quebrou. Eu nunca tinha imaginado ninguém fazer assim. Olha a vista. Uma coisa que o Gui tem no quarto dele da nossa outra casa, que ele tem aqui também. Eu tenho notebook, já boto pra editar. Top, mano. Vamos lá pro quarto 3, 4, né? Primeiro 4. Vou ver o quarto um pouquinho, filho. Nossa, esse aqui é o descompleto, hein? Nossa. Não, mano, essa cama é muito gostosa. Eu já dormi aqui também uma vez. Banheirão. Sim, tá feliz, pô? Eu tô feliz, mano. Já pode mudar suas coisas. Agora e o quarto 3, mano? O quarto 3 é legal. Eu achei legal essa parte de... É legal. Eles já estão compartilhando o quarto. Tá na sala. Tá aqui, ó. Nossa, alguém usou o banheiro, viu? Alguém usou o banheiro, meu. Quem que eu subo aqui? Quem que cagou aqui? Tem que subir na cama e pular lá. Subir em cima do Léo, pula pra lá. Tem ar. Tão feliz com o quarto? É, já abre a janela aí, viado. Abre a janela aí, viado. Tá um fedor aqui dentro. Esse quarto aqui é o mais top, sabe por quê? Porque tem até uma escada. Banheirão. Não, é que você não viu aqui, Renan. Aqui. É que você não viu aqui, ó. Nossa, tem muito escape full aqui. Aqui é muito tipo dono. Aqui é pro Vic, irmão. Caramba, hein. Abre aí. Tão feliz com o quarto, mano? Eu achei da hora isso aqui, vocês compartilhar quarto, porque a nossa terceira casa... Vai ser compartilhado. Vai ter 3 quartos, cada quarto vai ter 2. Então, Thiagão, já montaram a dupla de quarto dele, se você quiser ser minha, ó. É, porque se desse errado também, eu dormiria assim naquele quartão, porque também. Aquela cama é muito grande. É muito grande, mano. Você vai poder escolher dormir comigo... Ou dormir em cima dele. Ou dormir em cima de mim. Depende da carência daqui, mano. Mano, agora vamos subir lá no de patrão, irmão. Cagão, né? Ganhou uns pica, viado. É, mano, na outra casa, você lembra, né? Na outra casa eu perdi, velho. Eu não tive escolha. Você pegou o pior quarto da casa, querido. Ah, não que é o pior, tipo... o mais pequeno. Eu queria aquele, tá ligado? Mas, por exemplo, igual o do Léo de lá, é muito bom, né, mano? É. Mas tá certo aqui, que nem eu falei. Mano, primeiro que nós temos uma salinha só nossa. Eu vou fazer até um portãozinho aqui pra ninguém entrar, ó. Ô, filho, vocês não têm autorização aqui não, filho. Tem sim. Pode descer pra baixo. Meu quarto. Nossa, viado, você pegou o quarto pica, viado. Feliz, velho. Nossa. Ô, viado, a primeira coisa que você vai acordar... É, mano, olha essa vista, gente. Nossa, olha o rio lá, galera. Nossa. Obrigado, pô. Obrigado. Tá feliz? Caralho, mano. Eu dormi aqui. Dormiu, mas também ontem todo mundo ficou doido, né? E já pode catar essas coisas aí, ó. É, já pode retirar nas coisas. É, vai retirando, né? Cantinho. Não, mas é amizade, né? Você quer dormir comigo hoje, né? Você se desfazer assim. Mano, agora quem quer filmar meu quarto? Vamos, se eu vou filmar, velho. Na moral, eu queria mano. Tanto. Se eu ficasse com o quarto, você ia chorar, velho. Ele ia chorar, mano. Quem dormiu aqui? Eu? Você que dormiu, né? Caramba! Dormi, mano. Não, dessa cama, velho. Não, é top aqui, velho. Eu tô deitadinha também, que eu tô cansado. Nossa. É cama... Não, eu tô muito desse banheiro. Tem uma passagem secreta. Olha isso aqui. Ah, eu vou falar a verdade pra você. É o chuveiro mais top da casa, é aquele ali, ó. É? É. Ah, todos é. Tem bom. Não.
Mas eu falo a verdade. Eu, por mim, mano, se vocês quiserem, eu não vou nem querer dormir sozinho aqui, mano. Quando vocês não vão vir pra cá. Eu venho porque dormir sozinho. Você dorme comigo, mano? Dorme também? Ideia mesmo? Porque é muito bom. Ó, essa noite então vai dormir nós três aqui, demorou? Demorou. Fechou? Fechou. Então já era, mano. Ah, aqui não tem treta de quarto, não, irmão. Não tem treta de quarto. Ah, você não tá no quarto 3, né, irmão? Nossa, que legal, ar-condicionado embutido junto com o armário, velho. É. Se eu não quiser, é só fechar a porta. Mano, agora, galera, eu vou começar outro vídeo, que agora eu vou arrumar meu quarto do meu jeito. Certamente. Já, eu jurava que eu ia ganhar o quarto 3 só e já era. É, mano. Eu queria um, mas tava muito disputado. Podia ser o número... É, um, dois ou o Kubo Ken ganhou o 4. Foi sim. O que eu mais gostei. Então eu vou fazer o seguinte, nossa, vou começar outro quarto, vou mostrar meu quarto com total detalhe, eu vou arrumar ele, minhas coisas aqui, catar o computador, tudo. E, mano, nesse próximo vídeo vai ser 19 horas, vocês vão ver como esse quarto vai ficar. Vai ficar a coisa mais linda do mundo. Então, mano, vou deixando o vídeo aqui, mas se você gostou da batalha de quartos, mano, vai deixando um like. Tamo junto, valeu, nóis e... Fui!